Fala, meus amigos! Vocês acabaram de assistir mais um vídeo meu de batera. Pra quem não sabe, estou fazendo live todo sábado de batera, às 3 horas da tarde, lá na Twitch. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Queria deixar a dedicatória especial aqui pros membros e subs. Muito obrigado, sem vocês isso aqui não tem como acontecer. E se você chegou no vídeo até aqui, coloca aí, bolinha rosa. Pra mais vídeos também, é só clicar nos quadrados aí em cima. Tem mais covers clássicos como Top Gear, X-Men, entre vários outros jogos. E basicamente é isso. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado, valeu, falou e...